Olá, hoje eu vou falar da leitura prazer. Sim, eu sou um advogado da leitura prazer, porque hoje eu sou um leitor de livros. Mas será que eu seria um leitor de livros se eu não tivesse lido gibis, que na época, quando eu era criança, eu chamava de revistinhas? Foi uma leitura de puro prazer. E é isso que eu estou defendendo aqui hoje, dizendo que essa leitura prazer é muito importante, sim. Principalmente para crianças que ainda não são leitoras, elas precisam se tornar leitoras. E nessa quarentena, seria ótimo que elas começassem a ler mais. Afinal, elas não estão indo para a escola e você não pode querer que elas leiam livros didáticos o tempo todo e nem fiquem nos joguinhos virtuais o tempo todo. Então, a leitura prazer é muito recomendada para quem ainda não começou a ler, para quem ainda não tem o hábito. Vamos falar disso hoje. Eu sou Antônio Sampaio Doria, do Blogs e Livros. E quando eu falo de leitura prazer, é claro que eu não estou falando de obras de qualidade literária altíssima. Eu estou falando de obras que prendem muito a atenção do leitor e que cativam o leitor. Eu já falei aqui, por exemplo, de Tintim, que eu adorava quando era criança. Vou deixar o vídeo aqui, o link. Eu falei daquele Diário de um Banana, que é um livro bem engraçado. E nós não podemos nos esquecer de uma coisa. Nós, adultos, sempre vamos ser os mediadores da leitura das crianças. Porque elas não vão sozinhas numa livraria comprar livro, nem vão sozinhas a uma biblioteca. Então, na verdade, sempre que uma criança tem um livro na mão, ou gibi, tanto faz, foi um adulto que possibilitou, foi um adulto que levou. Então nós temos que dar opções, muitas opções, e não podemos impor os nossos gostos. Uma criança vai gostar de uma coisa, outra criança vai gostar de outra. Temos que dar essas opções. E lembre-se, quanto mais prazer, mais se desenvolve o hábito da leitura, que vai ser importante para toda a vida. E agora eu vou falar de outros exemplos. Por exemplo, Meu Pum e a Meleca do Meu Irmão. Este é um livro para crianças pequenas. Bom, como vocês já perceberam, o cachorro chama Pum e aqui tem um animalzinho que chama Meleca. Então, a graça deste livro é fazer esse jogo de palavras. Eu soltei o pum. Eu soltava o pum na hora que eu queria. Minha mãe nem reclamava porque ele já não era mais tão barulhento. Eu tomava cuidado para ele não ser tão fedido. E a meleca é um tipo de hamster. Então, tudo gira em torno dessa brincadeira, meleca e pum. Eu não gosto. Eu não gosto de piadinhas assim. Mas se a criança gosta, por que não? É isso que nós devemos perceber. Não somos nós que impomos o nosso gosto. Se a criança gostar, está valendo. Ela está se divertindo e ela vai continuar lendo. Então, esse daqui seria um livro muito divertido para criança da Companhia das Letrinhas. De Blandina Franco e José Carlos Lobo. Um outro exemplo é O Pequeno Nicolau. Esta é uma série que veio da França, tem muitos livros, chamava Le Petit Nicolau. E sem nenhum compromisso que não seja humor. São situações cotidianas do menino Nicolau na escola, com os pais dele, com os amigos dele, e cada capítulo tem uma situação, sempre muito engraçado, tá? Algumas críticas também são feitas, mas o foco não é isso, o foco é falar de coisas engraçadas. E essa série é dos anos 50 a 60, e vocês vejam que ela continua sendo publicada até hoje. Então veja como isso agrada o leitor, como prende o leitor. Agora, eu tinha lido em francês, e eu acho que alguma coisa se perde na tradução que não fica tão engraçado. Mas talvez a criança goste, porque é uma leitura muito leve, muito divertida. Todos os capítulos têm situações engraçadas, então isso é bem recomendado também. E agora eu quero dar destaque para o livro Os Detetives do Prédio Azul, que eu li, na verdade, no Kindle. Mas, ok, vocês sabem que essa série começou na televisão,
teve sucesso e acabou virando livros. Ora, se a criança vê na televisão, ela vai gostar de ler o livro também, porque não é a mesma coisa. Você pode dizer, olha, não é a mesma coisa, é diferente. E eu li realmente o livro agora, achei muito legal, muito eficiente, muito bem feito. A autora é uma roteirista que fez a série de televisão e dá para perceber isso, porque os diálogos são diálogos ágeis, engraçados. Peraí, vamos voltar um pouquinho. O livro fala do Capim, que é o menino que vai morar num prédio, o pai dele é o zelador. Aí ele fica amigo da Mila e do Tom. E eles começam a investigar coisas que acontecem no prédio. E a dona Leocádia, que é a síndica, é a verdadeira vilã da história. A bruxa da história. Funciona exatamente como os romances policiais, que tem um detetive que precisa descobrir as coisas. Isso me fez lembrar quando eu estudava a poética de Aristóteles. O Aristóteles, ele analisou o drama grego, a tragédia grega. E um dos elementos que ele cita, muito importantes, é a passagem do não saber para o saber, ou do não conhecer para o conhecer. E isso é muito importante, porque é aí que tem a transformação da história e do personagem. E é isso que acontece nessas histórias policiais, porque a gente não conhece, não sabe, e depois passa a conhecer e passa a entender o que aconteceu. Então, nós nos sentimos inteligentes. Se até eu, que sou adulto, tive prazer de ler essa história, tive prazer de ver a resolução do mistério, imagina uma criança de 7 anos para cima, 7, 8, 9, 10 anos, vai sentir muito mais, ela vai se sentir inteligente. E de fato existe aí um raciocínio lógico, faz parte desse tipo de livro. Eu gostei muito, uma época, dos romances da Agatha Christie, quando eu era criança, até começo assim de 13 anos, 14 anos, e é mais ou menos isso que acontece aqui. Então, eu recomendo muito esse livro, eu acho que vai prender muito a atenção, é um tipo de livro assim, a criança não vai largar, ao contrário de outros que você acaba parando porque não tem esse gancho contínuo do mistério. Se você não pode ir numa livraria, compre pela internet, compre na Amazon ou qualquer loja, e comece a desenvolver essas possibilidades de leitura aí com as suas crianças, que agora não tem nem escola. Gente, a gente precisa fazer alguma coisa assim. Então, essas foram recomendações de hoje. E não esqueça de dar o seu joinha, se inscrever no canal, e na semana que vem a gente volta. Até lá!